Oi, gente, tudo bem com vocês? No vídeo de hoje é um vídeo um pouco diferente do que vocês estão acostumados a ver aqui no canal. Eu trouxe um vídeo indicado por vocês, tá? Foi sugestão de vocês mesmo. A inscrita que sugeriu, eu acho que o nome dela, se eu não me engano, se chama Ana Silva. Ela pediu para me trazer um vídeo reagindo aos cabelos dos famosos, e esse é um tipo de vídeo que eu gosto muito de assistir, porque é bem legal, né? Ver o antes e depois e saber também quanto que a pessoa ganhou para descolorir o cabelo, porque sabendo que a gente estraga o cabelo de graça, imagine pagando, né? Então o vídeo de hoje vai ser esse, eu espero que vocês gostem do vídeo. Então, meninas, eu vim aqui reagir ao cabelo da Cynthia Cruz. Pra quem não conhece ela, eu vou deixar uma foto dela aqui. Ela fez Chiquititas, vocês lembram? Bem fofinha, né? Parecendo uma índia, cabelo escuro, lisinho, com franja. Então, gente, eu vou contar um pouco da história dela, tá? Com o cabelo, para vocês entenderem melhor. Ela nasceu no dia 7 de março, no ano 2000, tá? Ela tem 21 anos, bem novinha, né? Então, gente, ela sempre teve esse cabelo escuro, esse cabelo natural dela virgem, muito bonito, né? Ela nunca saiu da sua zona de conforto. O máximo que ela fez foi uma mexinha ou outra. Aqui nessa foto, como vocês conseguem ver, ela fez essa mecha branca, que agora voltou com tudo, né? Na moda de novo essa mecha. E aqui ela fez uma mecha verde. Aqui eu acho que ela fez uma mecha azul e vai desbotando por verde, né? Como vocês conseguem ver também nessa foto, ela tem um cabelo bem fininho e bem pouco cabelo, né? Olha aqui outra foto mostrando o cabelo dela natural mais de perto. E é um cabelo bem pouquinho, minguado, pontas ralas. Eu acho que esse é o cabelo dela natural mesmo. Então eu vou deixar aqui para vocês agora. Essa é a foto dela com mega hair. Um cabelão escuro. Ela super combina com essa cor de cabelo, né? O que vocês acham? Eu acho que essa cor é perfeita para ela. Aqui eu vou deixar para vocês outra foto. Outra foto dela aqui de cabelo escuro. Ela costuma muito usar esse tipo de cabelo, né? Com babyliss, bem volumoso. Ela faz bastante penteado, umas trancinhas aqui em cima, eu acho muito bonito. Então, aí ela foi contratada pela Coriton para mudar a cor do cabelo dela e chocou muita gente, porque foi uma cor que não combinou nada com ela. Eu acho que o cabelo preto tem o mesmo jogo, da mesma forma que a gente usa uma blusa preta para disfarçar a gordurinha. Você quer disfarçar uma gordurinha aqui, outra ali? Você veste uma roupa preta. Eu acho que o cabelo preto tem essa mesma função. Por quê? Olha só esse vídeo da transformação dela. Vocês conseguem ver ela de cabelo preto no antes? Uma pessoa, né? Ninguém repara no corpo nem nada. Ela mostra o cabelo dela. E na hora que ela vai para a transformação do ruivo, mudou muito, muito, muito. Parece que é outra pessoa. Ou então não parece que foi feito no mesmo dia. Parece que foi gravado antes e uns, sei lá, 7 meses depois, o depois. Não parece a mesma pessoa no mesmo momento nunca. A cor do cabelo mudou muito. Não combinou com a pele dela, na minha opinião. Tá bom? Não combinou com a pele dela. E as gordurinhas que o cabelo preto escondia, o cabelo ruivo destacou assim, ó. Deixou no foco. Então, gente, ela também sabendo que o cabelo não combinou com o tom de pele dela, eu vou deixar aqui para vocês. Ela só posta foto no Instagram sim agora, olha, com bastante filtro, porque realmente esse tom de cabelo não combina com o tom de pele dela, na minha opinião. Olha, eu vou deixar aqui para vocês o antes sem filtro e aqui o depois com filtro, só para vocês terem uma noção de como realmente não combinou com o tom de pele dela esse tom de ruivo. Aqui, gente, foi um vídeo que ela postou recentemente. Eu vou deixar ele passando aqui para vocês. E ela tá dançando com o namorado dela, né? E nos comentários, eu vou deixar alguns comentários aqui na tela de pessoas falando que ela engordou, falando que ela está grávida, sabe que o corpo dela mudou muito, que não conhecia o corpo dela desse jeito, mas são pouco tempo de diferença do cabelo preto pro cabelo ruivo. Então isso prova que o cabelo preto ele disfarça e esse cabelo ruivo ele mostra, sabe? De longe destaca mesmo o corpo. Ela ficou muito, muito, muito diferente. Eu pesquisei para mim ver se eu achava o valor que ela recebeu, porque com certeza ela recebeu um valor muito alto, né? Se a Jade Picon também recebeu um valor bem alto para ficar loira,
Eu tenho certeza que ela recebeu um valor altíssimo para ficar ruiva, só que eu não achei. Se vocês souber, vocês deixam aqui nos comentários, tá bom? Eu não achei nada que fala o valor que ela recebeu para pintar esse cabelo, gente. Agora eu vou deixar para vocês aqui o antes dela de cabelo preto e o depois dela de cabelo ruivo. E aí falam vocês, o que que vocês achou? Vocês achou que ela combinou com esse cabelo? Vocês fariam? Se vocês têm um tom parecido de pele, o tom de pele parecido com o dela, eu acho que é um pouco parecido com o meu. Eu não aconselho vocês pintar desse tom de ruivo, porque não combina. Não adianta, você vai ter que ficar sempre usando filtro, porque esse tom de pele, na minha opinião, não combina com esse cabelo. Eu achei ela muito mais bonita antes, de cabelo escuro. E vocês percebem, né, como ficou visível. Olha aqui em questão de cabelo e corpo, e olha aqui ruivo em cabelo e corpo. Parece que o ruivo mostra e o cabelo preto esconde, né? Acho que é igual o mesmo segredo de botar uma roupa escura. Então, gente, deixa aqui nos comentários o cabelo de quem mais vocês querem que eu traga reagindo, tá bom? E o que que vocês acharam do cabelo dela? Vocês já acharam que combina, que não combina? Vocês fariam no cabelo de vocês? Eu já tive cabelo ruivo. Uma pena que eu não tenho foto, porque é um Facebook bem antigo, quando eu era mais nova. Eu já tive um cabelo ruivo. Eu vou tentar achar esse Facebook. Se eu achar, eu coloco a foto aqui pra vocês. Mas se eu não achar, porque eu já procurei pra me colocar no vídeo da história do meu cabelo e eu não achei. Porque vocês iam ver que em mim também não combinava. Eu tinha um cabelo ruivo quase nesse tom, um pouquinho mais pro marrom. E não combinava comigo. Eu ficava uma coisa só, sabe? Não combina. A cor que mais combinou comigo foi o preto. Luzes não combinou, o vermelho não combinou. É o preto mesmo. O preto combina com qualquer pessoa, né? A única coisa que muda é se sua pele é quente, você usa um tom de preto. Se sua pele é fria, você usa um outro tom de preto, né? Outra coisa também, as pessoas precisam pegar mais leve nos comentários, né, gente? Tem uma pessoa por trás disso, não é um robô. Às vezes vocês veem as fotos, vocês lascam os comentários negativos, achando que a pessoa não vai ver, só que a pessoa vai ver, gente, isso machuca. Tipo, tem comentários muito pesados. Muito, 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 muito. Então é isso, gente. Eu espero que vocês tenham gostado do vídeo. Um beijo e até o próximo vídeo. Ah, não esquece de deixar aqui nos comentários o cabelo de quem que vocês querem que eu traga reagindo, né? Eu já tenho um em mente que eu vou tentar trazer no próximo domingo, se esse vídeo for bem aceito. Tá bom? Deixa aqui nos comentários também se você pintaria o cabelo dessa cor e o que que você achou dessa transformação da Cíntia, tá bom?